Repórter em entrevista de Topless. Gari carioca chama atenção pelo corpão. Ô, bicha boa. Ô, peixe, hein? Vinhete marmita é... Marmita não. Não. Topless. E é... Você deixou nem dizer? Colocou o cachorro na moto pra dirigir a moto e sair disparada. Chega a tá com o beijo inchado. E tu, sim? Deixa minha vida em paz, mulher. Se incomoda com sua vida. Essa ela tá delirando, essas conversas. Uma mulher passa pra outra mulher. Vamos hoje animar o programa do que é isso. Com essa alegria todinha que você tá? Não, eu estou contente, eu estou feliz. Tá. Claro, Irene. Você que tá... Quando a gente tá feliz, aí o... Peraí, deixa eu dizer. Sai, mulher. Não, deixa. Tira as mãos de cima de mim, gata. Isso, muito mais do que é isso, gente. Numa tentativa de tentar alavancar sua audiência, um canal de TV canadense resolveu mudar o figurino de suas repórteres. Usando apenas calcinhas, as garotas quase não chamam a atenção dos atletas confinados. Não, é sério, Zuzu. Não, Zuzu, tô perturbando não, tô te ajeitando. Pronto. Aí, uma delas dava pra ser certinha ser Zuzu. Porque Zuzu adora mostrar este corpo lindo. Tudo ela bota pra cima de minha personalidade. Ela não sabe nem quem sou eu. Agora, se realmente, se fosse pra mim pousar... Tá vendo, gente? Pra mim pousar é uma coisa. Pousar o quê, Zuzu? Por acaso você tá voando? Não, mulher, porque tem gente que pousa. Você não sabe o que não? Tem gente que pousa só de biquíni, de sutiã, de silicone. Pô, se amostra aqueles vestidos bonitos, de saia. Se aparece, né, aquelas partes. Passarinha é quem voa e chega atrás de pousar. Aquelas mulheres maravilhosas, pousudas, bonitas, nos gatos, fica tudo admirando. Vocês que são da revista da Posura, chame Zuzu. Tem dias que tá muito frio e tem dia que tá muito frio. Zuzu, no Canadá é frio? Nunca fui lá. Porque eu sou véia, é prega aqui, é droba aqui, é caia aqui, sova com lá. Não, e uma pessoa nova, é bem, toda bem durinha, né, Nazu? Vou não, porque eu sou nem uma doida mental. Exatamente. Ela não é, porque um negócio assim, é, ou é pagar um dinheiro ou é doida, né, Nazu? É. Nós não somos doidas. É, se for a mulher tirar toda a roupa, o que é que tá dizendo? Levar o cachorro para passear é mais do que normal. Mas ser levado pelo cachorro... É, e já é estranho. E de moto? É porque ele vê que tudo na internet renda e achou que o cachorro na moto ia render. Rendeu uma multa. Hoje em dia, isso aí é normal. Que... Zuzu é bonito, não? Um cachorro dirigindo? É, mulher, isso é tudo pilotando, normal. Pilotando, não é nem dirigindo. Bota uma moto, aí o cachorro fica ali em pé e o pessoal pensa que tá dirigindo. Tem até cachorro que apresenta jornal. Ela, cachorro é ela. Ela é a cadela. Ela sempre gosta de desfazer de mim, essa mulher, mas ela vai ficar no breu. No breu. Depois ela não... E vai faltar energia? Depois ela não esteja me pedindo desculpa. Foi você que disse comigo. Quem menos faz, menos merece. É. Você disse comigo. Eu não disse nada você com você, disse. Não. Você eu tá ouvi. Comigo. Você tá vendo que ela tá me provocando o dia todo e hoje aqui, né? Eu não tô dizendo nada com ela. Quantas pessoas aí não estão me dando valor, querendo que eu mande até um alô pra alguém e você aí só... Ah. Só cortando as, só cortando as áreas. Corta. Ei, mas o cachorro na moto, eu acredito que ele deve ter tirado a carteira, né? Claro. A carteira de motorista? Tudo tem que ter passagem. Jesus, você já viu dizer que vai ter uma carteira de habilitação para quem anda de pés? Tem, ora não. E ainda não era para ter... E a gente anda tanto de pé mais do que os carros. Como é que um carro anda de pé, Jesus? Não anda não, porque tem que ter o dirigimento. O quê? Tem que ter tem um cara que tem que dirigir o carro. Aí faz o quê? Aí dirige o carro, mas se não for, não tem como condição. Você tem coragem de dirigir um carro? Eu tenho. Se eu aprender, eu consigo. Só dirigir. Não tem qual é esse louco que só dá não, esse carro pra você só andar. Só não tem quem me dê. Já pensou em se apaixonar ou levar o lixo pra fora? Não? Então é porque você não conhece Kátia, a gari mais gata do Brasil.
Ela tá bombando nas redes sociais e suas fotos fazem sucesso até fora do país. E será que ela é cheirosa? Gente, é a profissão dela, deixa ela trabalhar, porque ela é gari, o que tem? É um trabalho digno. Então, porque honesto. Ela é gari, tem que ser feia igual a essa. Quando eu era moça, o mesmo corpo dessa menina era o meu. Você já foi moça alguma vez? Claro que já. De jeito nenhum. Agora que ela tem jeito. Agora tem jeito de uma repórter que tem. Minha personalidade, tá entendendo, minha amiga gari? Porque tem gente aqui que tem inveja em mim, porque eu sou bonita mesmo. Eu sou linda, maravilhosa. Você não me conhece não, gari. Mas eu sou linda mesmo, seu corpo é o meu. É. Adorei ver sua foto. Ela vai tirar a foto dela pra mandar pra você botar junto com o seu, que é a foto mais bonita. Se é a sua ou a dela, mulher. Eu vou tirar minha roupa. Não, eu não quero sair quebrando tudo aqui não, pelo amor de Deus. É porque a mulher é bonita. É, muito linda. Lindíssima.